Hi Princess, hi boys, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, eu estou aqui para fazer mais um vídeo para vocês. E gente, eu pedi sugestão de vídeo no Instagram e vocês falaram: imita a make da Francine Elk. Eu que não vou conseguir fazer essa make. Eu já imitei a maquiagem da Laura Brito e da Mari Maria. Aí vocês falaram: imita a make da Francine. E realmente, pra fechar o trio só falta a Fran. E hoje eu vim fazer esse desafio. E a make que eu vou imitar é do vídeo Tentei imitar a make da gringa e deu nisso. Então eu vou imitar a make que ela está imitando de alguém. Olha só, cara, que eu vou... Só que a make que ela imita é vendo uma foto. E eu sou incapaz de imitar uma make vendo uma foto. Então, né, já temos o tutorial da Fran. Vamos imitar. Ótimo. A última vez eu deixei uma sacola de maquiagem inteira aqui em cima da mesa. E na hora que eu voltei, só estava sacola na boca dos cachorros. A maquiagem, ó, foi pro ralo, entendeu? A gente vai dar o quê? O jeito, porque a gente dá o jeito. Ela começa com o iluminador. É em creme, tem também. Eu nunca tenho nada, gente. Vocês vão ter que acostumar com isso, que eu nunca tenho nada. Eu vou pegar, então, um iluminador em pó, misturar com corretivos. Entendeu? E vai ser isso mesmo. Aqui no rosto. E, ó, pegar aqui, ó. Calma, senhora. Senhora, calma. Ela passa aqui. Agora eu vou pegar o iluminador pra passar em cima, né? Pra ficar iluminado. Porque ela quis esse efeito, entende? Olha só que bom. Ai, caindo tudo, senhores. Aqui, pra dar uma hidratadinha na pele. Ela passa um foreside, não tem. Então agora ela vem com a base. A base que eu tenho, ela é meio que oxida. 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 Então eu vou colocar... Vou colocar um pouco. Ela é um pouco escurinha pra minha pele, mas essa é ela mesmo, porque é a única que eu tenho, porque o meu cachorro comeu a outra. Ela passa com um pincel. Comeram meu pincel. Gente, eu fiquei muito brava que comeram meu pincel. Vou passar com o resto da minha... O restante do meu Beauty Blender, tá? Que eu vou passar, tá, meninas? Porque o resto foi comido. Vamos passar. Ela passa em tudo, assim, lindamente, só que ela passa com pincel. O meu foi comido. Aí, então tá, a gente vem passando. Pronto, gente, passei, tá idêntico, a mesma cor. Agora ela vem com corretivo, percebi isso logo agora. Então eu vou pegar da paletinha de corretivo, vou pegar o laranja, né, porque eu não tenho o normal. Então... Ela passa. Gente, eu pressinto, logo já pressinto que não dará certo. Porém, insistirei. Pode não dar certo, mas tem que ficar bom, pelo menos. Pelo amor de Deus. Nossa senhora! Bom, gente, eu fiz a pele do jeito que Deus quis que eu fizesse, com os produtos que eu tenho. Porque a vida é assim, a gente não tem tudo, entendeu? Beleza, agora ela usa o contorno. Eu vou usar... Ela usa um contorno em pó. Mas eu vou usar em coisa mesmo. Aí eu vou fazer aqui, então. Ai, quero espirrar. Amém, boa parte de mim não tem ninguém. Ó. Ai, quero espirrar de novo. Nossa senhora. Gente, eu sou exagerada, né? Ah, mas também não é cesta pra ser básica. Mas não é cesta pra ser básica. Agora ela passa iluminador líquido. Não tem. Vamos passar o iluminador em pó aqui. Mas olha com a baba, fica líquido. Tá certo. Aí, olha, ela passa aqui. Não tá dando nem pra ver. Ela passa onde mais? Na ponta do nariz. Não vou precisar de muito, né? Pra passar na napa. Gente, eu fiz só a sobrancelha. Ela tá bem marcada, mas eu acho que ela não vai fazer a sobrancelha, porque ela não fez até agora. Nossa, que sobrancelha bonita, né? Realmente foi orgulho, agora o negócio ficou sério. Vou pegar um rosa meio bordô aqui, ó. Se ela já acha que o negócio ficou sério, imagina comigo. Que delicinha. Agora ela falou que pega uma sombra, um rosa meio bordô. Deixa eu ver o tom mais ou menos.
Bom, aí ela pega e começa, então, fazendo aqui. Nossa, não, nada a ver com a cor que ela quer. Absolutamente nada a ver. Isso aqui é pink, rosa, rosa, rosa. Nossa! Nossa senhora! Gente, eu tô olhando no espelho que tá atrás aí. E tô vendo que nada a ver. Absolutamente. Eu acho que eu vou colocar até na capa desse vídeo, improvisado. Porque, gente, um dia eu vou ter essas makes. Rezem por mim, tá? Um dia eu vou ter, mas por enquanto ainda não tenho. Nossa, gente, já sumei tanto que daqui a pouco meu olho tá saindo aqui na minha mão. Vamos fazer um cut, galera. Não tenho pincel fino porque o meu cachorro comeu. Tá, seja o que Deus quiser. Fiz um quase, tipo, passei o corretivo de como se fosse cut crease, né? Ela pega um rosinha bem claro. Eu tenho medo de errar. Gente, eu tenho medo de errar. Ah, mas já errei inteiro, né? Que coisa errinha agora, gente. E aí ela passa onde ela meio que passou o corretivo, onde ela recortou, né? Não mudou nada. Pronto. Não vamos comentar, tá, gente? Todo mundo em silêncio. Agora ela vem pra fazer... Gente, tô achando totalmente diferente isso aqui. Tá me dando um nervo. Nossa senhora! Ela vem agora com uma cola. Acho que é cola de cílios. Cola de glitter, sei lá. Pra fazer um delineado. Que vai ter um delineado com glitter. Já não sei fazer o delineado comum. Imagina com glitter, né? Não tenho nada pra passar, senhores. Vou tentar passar com isso aqui, olha que quebrou. Olha, mordi pra ficar fino. Gente, não repara minha unha que eu passei corante, tá uma bosta. Olha, ficou fino. Acho que eu vou tentar com isso. Se não der... Não dá nada, só não vai dar mesmo. Eu tenho esse glitter, esses glitters aqui. De papelaria mesmo. Pode ser que eu fico seca e andando meu olho eu morro? Pode ser. Mas é o que a gente tem, né? Pelo menos pra tirar uma fotinha vai dar certo. Não feche esse vídeo, acredita em mim. Vai ficar bonito. Não feche esse vídeo, acredita em mim. Eu juro que vai ficar bonito. Baita medo, minha filha. Você não tá me entendendo. Ai, isso aqui colar no meu zóio pra dentro. Ah, deu errado, socorro. Não tem papel. Ai, meu Deus do céu. Olha só, nós, senhora. Mais uma tentativa. Ai, tentativas em vão. Pronto, vai ser só isso. Que cor que é o grito, socorro? Gente, olha isso. Modéstia à parte. Olha como é que é, ó. É um delineado. Gente, o brilho da foto, ele é uma coisa, eu não sei como, mas eu tenho rosa, vai ser ele mesmo. Ai, socorro, tô com um nervoso, um medo, uma angústia. Vocês não estão me entendendo. Nossa, é grosso! Gente, isso aqui cai dentro do meu olho, eu fico cega. Gente, socorro. Olha, gente, mas eu sou... Olha. Gente, tô com medo. Então eu acho que eu vou passar só assim na ponta, igual esse aqui. E aí eu vou tentar, tipo, não sei, fazer alguma coisa pra completar aqui pra não ficar ridículo. Então, eu vou fazer desse outro lado e já volto. Gente, esse foi meu máximo. Eu não passei muito porque eu fiquei com medo de perder meu olho. Então, eu tenho mais amor ao meu olho do que a maquiagem, que pelo visto já tá bem errada. Mas a gente vai dar uns pulos, entendeu? Essa make, se não tivesse glitter, gente, não ia ser nem vídeo da Francinelle. Porque tudo que ela faz tem glitter. Adoro. Ah, tá. Agora ela volta... Ela vai passar máscara de cílios e colar cílios. Que eu tenho esses. E aí eu também já volto, porque senão vai ficar 432 minutos de vídeo, tá? Coisa que não é possível. Então eu vou fazer aqui e já volto, tá?
colei. Demorou? Muito. Ficou bom? Nem tanto. Cílios dá um up no nosso visuals, né? Mas não sei. Não sei colar muito bem, mas prática, né, gente? Precisamos de mais aulas. Agora, vamos ver o que ela vai fazer. Tá, ela vai passar aquele mesmo rosinho embaixo do olho. Então, eu também vou passar. Agora, passa a máscara de cílios embaixo. Vou passar e já volto também, porque demora. Pronto! Eu acho que foi. E aí, gente, olha o que vocês acharam. Não ficou muito bem colado, não. Já digo. Mais uma outra versão, uma versão mais morena, cor de jambo. Eu gostei bastante, graças a Fran. Porque se eu visse sua foto, com certeza não iria conseguir. E ficou uma outra versão, né? E isso é legal porque pode servir de inspiração, né? Porque eu não sou igual a Fran, já não sou igual a ela. Se eu visse somente a foto, eu ia ficar, tipo, meio boiando e sem saber o que fazer, porque eu não sei. E aí, com esse vídeo, não ficou exatamente igual, mas deu uma... Sei lá, eu gostei. Então foi isso, deixa o like, se inscreve no canal. Vão no vídeo da Fran também, pra vocês verem a make certinho. Quem quiser fazer, não veja pelo meu. You love